Peça a você que inspire. Nesse momento, coloque a mão no seu coração e apenas diminua o ritmo da sua respiração, expirando lentamente e profundamente. Nesse momento, eu vou te convidar, com a ajuda do nosso sino tibetano, que emite sons, vibrações de cura, a mandar um recado para alguém muito especial que cuida de você 24 horas por dia, que é responsável por milhares ou milhões de reações químicas vitais para o seu corpo e que é lá onde é produzida toda a energia e toda a combinação de proteínas que fazem de você uma pessoa mais feliz, uma pessoa melhor e mais saudável. Eu convido você, nesse momento, a passar um WhatsApp para as suas células através desse som de cura, celebrando, agradecendo esses trilhões de seres que fazem parte do seu corpo, que são uma verdadeira engenharia, que trazem a sabedoria, que trazem a alegria, que trazem a cura para você. Estabelecido esse diálogo e você ter presenteado toda essa esses trilhões de seres inteligentes e extraordinários, lembrando deles, e é uma forma de você lembrar de você mesmo, de você cuidar melhor de você. Eu peço que agora você, nessa vibração, você diga para você mesmo e para todas as suas células: eu te amo, eu aceito o meu corpo, eu aceito a minha vida do jeito que ela é. Aquilo que me traz satisfação, aquilo que permite evoluir e me curar. Então mantenha a sua respiração tranquila, nesse sentimento de gratidão pelas suas células, e lembre todos os dias, ao pegar o seu celular, de também enviar um WhatsApp amoroso, carinhoso, energizado para as suas células.